Se você está em busca de algo que lhe traga a satisfação, que lhe traga alegria, lembre-se de, no dia de hoje, olhar para cima, ao invés de olhar para baixo, para este mundo, em busca daquilo que certamente você somente vai encontrar olhando para cima. Tem uma historinha de uma reflexão, até essa reflexão está disponível em nosso canal, do colar perdido, em que o rei presenteia a sua querida filha com um lindo colar de pérola e ela acaba por perder aquele colar. E é claro, né, o rei, querendo a todo custo recuperar aquele colar de um valor inestimável, o colar da sua filha, oferece então uma grande recompensa para todos os súditos, e as pessoas saem em busca daquele colar e procuram por toda parte, mas não conseguem encontrar. Até que um belo dia, um menino andando na beira de um lago totalmente sujo, imundo, com águas sujas, ele consegue ver um brilho muito, muito lindo, e percebe naquele momento que é aquele lindo colar de pérola. Ele então enfia a mão naquela água, tenta pegar aquele colar, mas não consegue. Ele é triste, é claro, queria muito receber aquela recompensa do rei. Ele volta para casa e, quando diz para o seu pai, um velho muito sábio, o ocorrido, conta aquele ocorrido, o velho então diz a ele: olha, filho, certamente você deveria ter olhado para cima. E aquele menino volta desesperadamente até aquele lago e, quando ele olha para cima, ele vê nos galhos aquele colar de pérola. O tempo todo estava lá, nas árvores, nos galhos. Tudo que ele via sobre as águas era aquele mero reflexo de algo precioso. O que eu quero dizer para você com esta reflexão é que talvez tudo que você vê aqui embaixo é apenas o reflexo de algo muito poderoso, de algo muito precioso que está lá em cima. Pense nisso. Aproveite o seu dia. Faça bom uso deste dia importante para todos nós, junto àquele que você tanto ama.